ao polêmico presidente de Estados Unidos Lorriso no Evamente Y Dio de que hablar traz uma fuerte declaração em referência à la crisis migratória, pois sugeriu que para evitar separação de famílias is mejor no acercar-se à la frontera. La notícia de la lamentable separação de ninos de seus familiares de la volta ao mundo y tocó maios de corazones. Apesar de isto, Donald Trump considerou que rei una solução, la mais efectiva de todas que los extranjeros no leguen de maneira ilegal a su país. Tengo una solução, no vengan como indocumentados, no vengan como indocumentados. Además, dijo que los inmigrantes sin documentos deben dejar de legar-se isso que no quieren hacerle frente a las consecuencias, sin fronteras no rei país. Los demócratas quieren fronteras abiertas y no le importa el crimen. No queremos crimen y queremos que las fronteras signifiquen algo. Se querem evitar a separação, no vengan como indocumentados, trampa migrantes https://t.co/loxvuxiproceso@revistaproceso, July 10, 2018. Trump festeja rescate de ninos em Tailândia la redes sociais no perdonam, e em esta ocasião Donald Trump estuvo novamente ao orro da huracan, pois por lado sua fuerte política migratória separa a menores de suas famílias, pero por outro, a ace dos dias celebra ba y aplaudia, é o reencontro de ninos tailandeses com seus padres. Recentemente, é o presidente de Estados Unidos felicitou a equipe de resgate que trabalhou em uma coeba do norte de Tailândia desde há mais de 2 semanas para rescatar a um grupo de ninos atrapados. Trump calificou a los rescatistas como valientes y talentosos. Estados Unidos está trabalhando muito estrechamente com o governo de Tailândia para ajudar a sacar a todos los ninos de la coeba y ponerlos a salvo. Gente muito valiente e talentosa com informação de Zocalo y Excelsior. Foto Twitter arroba Real Donald Trump. Animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Power de by Facebook Comments.